siga. Força. Thanks. Yeah. Não puxo muito agora que eu vou ter que passar por cima da corda. Depois dá um bocadinho, exato. Já estou a bater com a testa como estava a dizer. É, né? Yeah. No, these one are not good. Okay. Agora estás com tudo. Não podes puxar mais. Ah, ok. Não tinha visto, obrigado. Só estou a dar testadas com esta câmera, mano. Onde é que está lá a diferença aí? A rola de está aí. Está aqui, bro, à minha frente. Ah, puta. Só tenho... Tu consegues? Eu sei, só que tenho que arranjar a posição. É sempre a posição aqui. Is always the position where to grab to clip. Foda-se. Mas aí ao pé dessa mão direita, mano. Não deixa a corda, só dás quando eu estiver a pegar na corda. Sim. Onde é que é a próxima? Está mesmo aí à frente do teu. Não, mas a próxima é aquela, não é? Yeah. Foda-se. A corda, não? Yeah, peraí, dá. Um bocadinho só. Mais? Tá bom. Está bem clipado? Tá. Ok. Só preciso descobrir onde é que estão os bons, mano. Não sei onde é que estão os bons, mano. Nenhum parece bom hoje. Cuidado, Raul. Yeah. Isso, não mulher. Cuidado com o pé, mete por cima da corda. Não, assim já está bom, ou não? Não. Tens razão. Não estás ao pé já adulto? Já, espera aí. Corda. Fast. Tá bom? Puxa. Um mini descansinho aqui. É? Estou descansado. Não, um mini descansinho eu. Não é na corda. Estou descansado. Calma. Depois demasiado para a esquerda. Achas? Tenho a certeza. Não te lembras que a gente ia demasiado para a esquerda para meter essa. Já. Estou a ver se arranjo-me um melhor pé, peraí. Aí esqueceste de me dar um voo. Já vou. Eu não vou demorar. Ou vou. Não me puxo, cuidado. Pronto. Se não estás a puxar, é o que eu quero ouvir. Depois de estar metido neste, já me sinto seguro. Corda. Está bom? Puxa. Agora é a passagem para o outro lado agora. Sim, não, espera aí. Não é preciso. Não é preciso. Só preciso aqui do bom.
Não vale cair, Raul. Isso! Ussa! E aquela proteção como acabou lá, cabrão? Está ali, está ali. Cuidado, Raul. Raul, cuidado. Não sei como é que vou chegar lá. Não deixes corda, calma. Corda. Tá bom. Puxa. Dá um bocadinho agora, dá um bocadinho, Raul. Eu sei, eu sei. Essas coisas eu já sei. Dá a corda, dá a corda. Aí está para. Ah. Oh, come on, man. What the fuck? Dá a corda mais um bocadinho só? Tá bom. Dá um bocadinho só para meter aqui já. Tá bom. Dá a corda. Dá. Está clipado. Espera aí que agora ainda vou meter o outro. Posso puxar. Foda-se. Siga. Bora.